Moleque ainda não engoliram eles. Tá engolindo agora. Luzito já pegou o high. Frost tá duro. Errou edit. History. Tá com a 12 de retardado. Frost também. Mas eles não tinham outra opção de drop, a não ser esse disputando? Amor. Existe uma questão que se chama ego. Você colocou só uma do sub? Ah, não tem spoiler. Não. Calma, calma. Aí. Tá na gaiola, família. O Frost caiu na gaiola. O Frost. Mano, que time do Lulu? Mano, que. Tocou uma guitarrinha na cara do History, família. É assim que eu gosto. 2-0, Lulu. Lulu e TT, os dois, guitarra zero. Infelizmente, o Taka já roubou o carro, já meteu a fuga com o carro dos moleques. Infelizmente, os moleques vão ter que rotar a pé. Mas. É o que acontece. Quebrei. Vou tirar o Eu sobrenome. quebrei.